Salve, salve! O Pop Spot está de volta, sempre em nome de Itibiraba Imobiliária e Smart Seguros. Vamos saber como é que foi essa brilhante vitória e classificação da seleção de Santo Amaro, que venceu Porto Seguro por 2-0. A partida não foi fácil, não. Amaro segue na competição. Vamos acompanhar como é que foi essa brilhante vitória. Santo Amaro e Porto, já está valendo, Barba Murcha! Leonardo Valverde, o jogo está em aberto, 0-0 lá em Porto Seguro, e vamos ver o que vai realmente acontecer nessa partida. Ele já agradecer aí a hospitalidade, o atendimento. Alô, Marcos, aquele abraço, teve até bolo, garoto estiloso, teve doce, teve tudo. Olha que coisa bonita, que festa espetacular. Isso aí, isso que é interprincipal, bom. Verdade, uma característica aqui de Santo Amaro, bola parada para a seleção de Porto. Jogou dentro da cozinha e de Van Solio. O Seguro tem realmente uma seleção nivelada. Olha, a seleção de Porto já chegou chutando travado. Mas a seleção de Santo Amaro tem mais tradição, mesmo que não tenha agradado a sua torcida. A boa contra-ataque, Perezinho já entrou, foi sarrafiada e falta. Bola que pertence à seleção de Marumaro. Júnior foi pra bola, arriscou de longe. Wagner bem centralizado. Pichaco, olha o lançamento do Pichaco para o Samuel pela direita. Porto no ataque. Dois na marcação, fez por baixo cruzamento. Júnior já deixou com o Wiltinho. Wiltinho deixou o Pichaco. Ajeitou o Pichaco, mandou chumbo grosso. Bem centralizado, Wagner. Olha a festa de Porto, o Ramon tomou aquela cervejinha. Uma jogada, Léo Fai, perdeu. Olha o contra-ataque da seleção de Porto pela esquerda. Olha que lance bom. Ajeitou, mandou chumbo grosso. Edivan bem centralizado. Não chutou com muita força. O Seguro toca a bola pela esquerda. Invade o setor de campo da seleção de Marumaro. Meteu a cabeça. Olha o contra-ataque. Vacilou o William. Vai pintar primeiro do pau. Um pouco, Barba Murcha. Verdade, a seleção. Olha a seleção de Porto, meteu a cabeça. Tá daquele jeito. Pelezinho armando jogada com o Júnior. Invadiu o Pelezinho, entrou na área. Vai mandar chumbo grosso, preparou, mandou. Cruzado, pegou um pouco travado. Segurou o Wagner. É, olha só, se pegasse realmente um cruzado do jeito que ele gosta, é muito perigoso. Você confere o lance aí, a tabela. Pichaco da bola.
Alex Pitiago chutou rasteiro. O que faz para o Wagner? Essa bola tem que ser expulsiva, mano. E as emoções do Intermunicipal 2019. Olha o contra-ataque. Lucas dançou para cá, dançou para lá. E invadiu, olha, mandou. Chumbo grosso, passou perto. No mano a mano aí, tá ficando difícil. Olha só. O William ficou para trás. Aí vem a Celeste Júnior. Ajeitando para Pitiaco. Olhou bem, Pelezinho já perde. Jogou dentro da cozinha. Meteu a cabeça. Gol! Olha o contra-ataque. É, vem a seleção. Tino, sempre pela esquerda. Seleção de Porto. Fez o lançamento pelo alto. Edivan. Grande goleiro Edivan. Esse realmente pega demais. Parada para a seleção de Porto. Jogou dentro da cozinha. Edivan mais uma vez. Como sempre, bem centralizado. Tá aí. Final do primeiro tempo. Santo Amaro tem um. Porto não tem nada. Intermunicipal 2019 aqui na Supapo Esportes. Abre seu coração para tanta emoção. Já já tem mais segundo tempo. Segundo tempo já rolando na tela da Supapo Esportes. Olha o Júnior. Já deixou com o Pelezinho. Já fez o corte, entrou na área, fez a tabela, era para o Júnior, acabou fazendo o corte, o zagueirão da equipe, o Beto da seleção de Porto Seguro. E os resultados parciais, Coité tá virando, Coité tá virando para cima da seleção de Kijing. Olha a festa da torcida Marumaro, Itapetinga virando para a seleção de Madre. Itamaraju goleando 3-0 a seleção de Salvara. Aqui 1-0, seleção de Santo Amaro. Opa, houve um choque aqui. Os jogadores vão ser atendidos nesse momento. Você confere o choque que teve. Bola parada, seleção do Porto na pressão. Jogo dentro da cozinha. Chegou o Galego de cabeça. Por pouco não era o gol de empate de Porto. Vai na pressão. O tempo vai passando. Precisa do resultado. Linda, Thiago recuperou. Avenida abriu para arriscar. Mandou o chumbo grosso. Que chute do Thiago. Pegou de longe, olha só, tem espaço. A Avenida estava aberta. Ele mandou esse chumbão aí, ó. Bem centralizado no goleiro de Porto. E vem Santo Amaro. O Pitiaco jogou dentro da cozinha. Afasta o goleiro da seleção de Porto. E agora a tentativa realmente não foi 100%. Vai na pressão. Porto ainda vai jogar na cozinha. Jogou dentro da cozinha. Meteu a cabeça. Afastou. O zagueirão foi o George que fez o corte. Na pressão. Mais um tiro esquinado em busca do gol de empate. Já autorizou de Walter Marinho. Mandou chumbo grosso. Bola pelo alto. Foi fechada. Já saiu. Não vale mais nada. Pressão da seleção de Porto, o tempo vai passando. 1-0 da classificação para a seleção de Santo Amaro, que vai segurando o resultado. É, mas as duas equipes jogando, né, Val? Olha só a festa. Tem bola parada, Rodrigo, para a seleção de Porto. O tempo vai passando. Rodrigo, o que é isso, Rodrigo? Não faça isso. Olha o contra-ataque da seleção de Santo Amaro. Armou jogada pela esquerda. Pitiaco já olhou. Fez o lançamento. Pitiaco chegou. O Pelezinho chegou atrasado. Foi o Wildinho. Olha que lance bom, mas acabou chegando atrasado. 3 minutos de acréscimos, Barba.
Agora é que o bicho pega, viu? Todo cuidado é pouco. E aí vem a seleção de Porto na pressão. Escanteio. Já foi cobrado, Edivan. Dá um tapinha. Mais uma vez o William fez o corte. Pressão da seleção de Porto. Tem posse de bola. Fez o corte. Deita a cozinha. Tira de qualquer maneira na pressão. Porto Seguro não desiste. 1-0 da classificação para a seleção de Santo Amaro. Meteu a cabeça, vai valer. Olha o cruzamento, foi travado. É mais um tiro esquinado. Vai pegar fogo os minutos finais de partida. E é vem tiro esquinado para Porto. Jogou dentro da cozinha. Edivan no último andar. Aí a galera gosta. Olha a matada, olha o contra-ataque. Olha o doidão na cara, vai pintar o segundo. Olha o gol, olha o gol. E soube sair jogando. No contra-ataque, o Porto já estava praticamente entregue. E hoje o segundo gol. Olha só, até 4 jogadores de Porto contra 2. Mas mesmo assim, não fizeram a pressão. O toquinho sutil para fechar o caixão. Santo Amaro na semi do Intermunicipal. Olha que festa bonita nas arquibancadas. Santo Amaro faz 2-0. Fim de festa. Porto Seguro 0. Tá na semi. Olha os jogadores agradecendo. Que coisa bonita. Lotado o estádio. Lotadíssimo o estádio. E tem pela frente, Barba. Agora a seleção tem Itamaraju, Val. Itapetinga, não. Itapetinga. É verdade, não. Desculpa, Itapetinga. Opa, tá rolando B.O. aí, viu? É a torcida aí, tá revoltada com a desclassificação aí. Acho que tá colocando a culpa no treinador Radinho, que não tem nada a ver, né? Fez o que pôde, a seleção de Porto jogou pra ganhar. Sendo levada aí a torcedora de Porto. Intermunicipal 2019 aqui na Supab Sports. Valeu, Santo Amaro, até a próxima. Juntos e misturado, agora que venha a semi. Intermunicipal 2019 aqui na Supab Sports. Valeu, gente!